a tradução literal desse nome é plataforma de experiência. Aqui é um dos primeiros lugares do mundo que a gente pode chamar de marketplace phygital, porque a pessoa vê o produto fisicamente, mas efetivamente ele compra num ambiente web, num ambiente digital. Primeiro local em que a gente consegue trazer toda essa integração do mundo físico com o digital, algo em que muda a experiência do consumidor na sua relação com o varejo.